E bora aproveitar a beira do rio. E já começa a preparar o almoço e é claro que não pode faltar aquele churrasco. Carne no fogo, arroz na panela, mandioca e vinagrete. Depois do bucho cheio, aquela prosa com os amigos para melhorar o nosso dia. E eu vou falar a verdade, viu? Na beira de um rio desse, jogar conversa fora e se refrescar não tem coisa melhor. E para completar aquele lanche da tarde. E sem parar, já bora fazer uma fogueira à noite. Assar um marshmallow e uma batata na brasa para relembrar os velhos tempos. E para finalizar o dia, curtir essa linda fogueira e jogar mais conversa fora. E se você também gosta de uma fogueira, vamos curtir aqui juntos.